Qual é a diversão de hoje? Olá, crianças lindas e maravilhosas da Rede Municipal de Anápolis. Sejam muito bem-vindas e muito bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa. E para quem não me conhece, está chegando agora, quem é essa Pro? Eu sou Pro Eliene Sol, que fica aqui em frente às câmeras, né, pessoal? Mas aqui, ó, de trás das câmeras, tem quem? A maravilhosa Patrícia. E juntas a gente traz essa aula para você, divertindo e aprendendo. E olha o título da nossa aula de hoje, na nossa telinha. Que som é esse? Hoje vai ter som. E se tem som, vai ter também letrinhas. Que tal, então, a gente treinar o som das letras? Você topa? Mas antes, tem um desafio para vocês. Gente, o Saci andou aprontando. Olha aqui para vocês verem, na nossa telinha. O Saci Pererê escondeu nossos sons na floresta. Quem é ele? Onde ele mora? Vamos ajudar a Aline, o Igor e a Sofia a encontrar os sons do nome. Porque o Saci fez isso, pessoal. Foi lá, pegou os sonzinhos, ó, e escondeu. Agora a gente tem que encontrar. Você me ajuda? Sério mesmo? Todo mundo topa? Ah, então vamos lá. Olha o que o Saci aprontou. Onde está o som? O Saci escondeu a letra A nessas palavras. Onde elas estão? Você consegue reconhecer a letra A nessas palavras? Nós temos, ó, a palavra casa, a palavra bola, a palavra árvore e a palavra sapo. Onde está o A? Ah, você consegue, não consegue? Vê aí o A. Mas nós vamos agora, ter atenção nos sonzinhos, no som das palavras e perceber onde está o A. Sabe como a gente consegue fazer isso? Segredo, hein? Treinando os sons das letras, das vogais, das consoantes. E aí fica fácil da gente perceber onde que o Saci escondeu o som. Você topa? Então nós vamos fazer o seguinte agora. Nós vamos treinar. É isso mesmo. Olha lá. Nós vamos treinar os sons que saem das boquinhas. Porque aí a gente vai descobrir onde o Saci escondeu. Vamos lá? Vamos brincar? Então vamos lá. No número 1. Que som é esse, hein, pessoal? Olha essa boquinha. Será que essa boca, qual é o som que vai sair? Será que é o som da letra E? Que também tem um som de E? Será o som da letra O? Ou será o som da letra R? Olha como tá a boquinha, forçando aqui um pouco a garganta? Será que tá forçando a garganta? Será que é a letra? Ah, vamos falar que, olha, a dica que a Proeliene dá para você pegar um espelho e ver como fica a sua boquinha. Vamos falar o som da letra E, parece mais um sorriso, né? E da letra O? É redondinha. E a letra R? A boca ficou parecida com a letra R. Vamos ver se estamos certos? Letra R. É o sonzinho, é como a boca fica no sonzinho da letra R. Agora é a sua vez, né? Raspando a garganta. Vamos agora no número 2. Será que boquinha será? Será que a gente vai conseguir? Olha, colocou a mão aqui abaixo do queixo para sentir. Qual é a letrinha que a gente faz isso? Será que é a letra a letra J ou a letra M? Porque esse é o nome delas, não é? Mas que sonzinho elas fazem? Olha como tá essa boquinha. Será que você consegue? Vamos lá na câmera? Vamos falar essas 3 letrinhas? Letra A. Não é. Olha lá. Não é, né? E será que é a letra J? Vamos sentir? Eu acho que é de janela.
E a outra letra, deixa eu sair daqui, ó, cheguei para cá, M. Será que é M? Peraí. De mamãe. É a letra J. Também acho que é. Vamos ver se a gente acertou? Vamos lá na letra J? Isso é a letra J. Próximo. Agora eu quero mais um. O número 3. Olha essa boquinha. Será que é pra gente sair o som, né, da letra? Será que essa boquinha é do L? Será que é da letra P? Ou será que é da letra E? O que vocês acham, crianças? Vamos fazer essas 3 letrinhas? Vamos lá para a letra L. A minha língua vai lá nos dentes, ó, lá de cima. De lápis, não é. Vamos lá para a letra E de novo, que também tem o som de E. E de LN. Também não é. Olha como ficou essa boquinha, gente. Será a letrinha P? Vamos ver. De padaria. É a letra P. Achei. Vamos ver se tá certinho. É a letra P. Parabéns pra gente, parabéns pra gente. E agora, vamos para mais um desafio? Vamos lá para o número 4. Qual é essa letrinha? Olha, a mão tá aqui abaixo do queixo. Olha como ficou os lábios. Será a letra I, pessoal? Será a letra V? Ou será a letra U? Que tal agora você fazer na frente do espelho? Vamos lembrar? Tá bom, então vamos lembrar todas elas. A letra I, ficou um sorrisão. A letra V, vou colocar a mão aqui para sentir o queixo abaixando. Ficou igualzinho a minha boca. Olha lá, pessoal. Já encontramos. É o sonzinho, é como a boca fica, o sonzinho da letra V sair. Parece um ventilador, não é? Já achamos. É a letra V. Agora, o próximo e último é com vocês. Topa? Então, número 5. Que letra a gente fala que a boca fica assim e o som dela sai? Quando a gente está pronunciando, quando a gente está falando, será a letra S, que tem o nome de S, que tem o nome de A ou que tem o nome de B? Como será? Pega aí o seu espelhinho e é um desafio. Vamos ver quem vai descobrir. Vamos? E precisar dar uma pausa na telinha para você treinar, tá bom? Vamos lá, essas 3 letrinhas. É o S. Lembra lá da Sofia, da serpente sibilando? Olha, para me sentir. Já encontramos. Ou será a letra A ou B? Vamos no A de novo? A. Não é. E a letra B? Também não é. Já encontramos, temos certeza. É a letra S. Ai, que legal! E aí, crianças, gostaram de treinar as letrinhas? Vocês já estão craques nisso, não estão? Então agora fica mais fácil pra gente. Onde está o som da letra A na palavra casa? Olha, o meu queixo foi lá embaixo 2 vezes. Casa. No K. Olha, nós encontramos então o sonzinho. Aqui nós podemos ver a letra A. Mas quando a gente fala, presta atenção no sonzinho, nós achamos o som da letra A. Casa. A. Ca. A. Sa. Casa. Mas vejam que o S na palavra casa fica com sonzinho de Z, não é verdade? E nós temos também a palavra bola. Onde está o A? Bola. Olha o A aqui no final. No final. E é com vocês. E na palavra árvore? E na palavra sapo? Que tal você ir para frente do espelho e prestar atenção pronunciando essas palavras bem devagar? Árvore. Deu para sentir o A no começo? Árvore. Nós temos também sapo. Olha,
2 pedacinhos. Olha o som do A. Onde está? Sapo. Tá juntinho com o S no começo para formar o sonzinho Sa. Gostaram? Então vamos treinando, brincando com o som das letras que a gente aprende rapidinho, não é verdade? Gostaram, gente? Então agora tem uma atividade para você. É a lista da turma. Vamos ajudar a Aline, o Igor e a Sofia a escrever uma lista com a letra A. O que nós temos aí que começa com a letra A? Nós temos abacaxi, milho, amora e peixe. Quais são as palavrinhas que começam com a letra A? Que tal você escrever do seu jeitinho aí? Isso mesmo, abacaxi. Olha a letrinha A. Amora, 2 frutinhas. E agora é você escrevendo, tá bom? Do seu jeitinho, prestando atenção no som de cada letrinha. Que delícia! O que nós aprendemos hoje, gente? Brincamos com o som das letras do alfabeto e descobrimos, né? Onde foi que o Saci escondeu a letra A? A Saci Custoso. Ê, menino traquino! E aí, pessoal? Espero que vocês continuem aqui com a gente. Se não se inscreveu no canal do SEAD, se inscreva, coloca o sininho lá para ativar. E não esqueça, professor, tem aqui o plano de aula em PDF. E eu espero vocês para as próximas aulinhas. Um beijo e até mais!